Oi, galerinha, vamos lá, né? Vamos dar início a mais uma semana, né? Uma semana de videoaula. Mas essa semana é uma semana mais do que especial, né? Porque estamos no mês junino, né? O mês de junho, né? Comemorando aí, tendo as comemorações, né? Nesse mês tão celebrado, tá certo? Mas, dando continuidade ao conteúdo, né, aos governos populistas, hoje nós vamos falar sobre o governo de Juscelino Kubitschek, ou seja, né, o governo de JK. Né? Vamos entender como foi a sua trajetória política até o próximo governo, que esse a gente não vai falar, que é o que vai sucedê-lo, né, que é o de Jânio Quadros, tá certo? Então vamos observar. Primeiro, ele vence as eleições em 1955, eleições essas que eu coloquei aqui no quadro para que vocês relembrem sempre que eu coloquei que ele foi candidato à presidência e João Goulart seu vice. Ah, professora, mas o que é que tem a ver essa relação? Nesse contexto aí, as eleições presidenciais ocorriam da seguinte forma. Né, concorriam separadamente o presidente do seu vice. Então, portanto, a chapa que ele concorria, ele no PSD e João Goulart no PTB. Então, ambos é uma eleição separada, né? Ele concorria realmente à presidência e João Goulart para ser seu vice. Essa eleição ela foi um pouco tumultuada. Por quê? Porque o então presidente em exercício do período, ele articulou um golpe, né? Carlos Luiz, ele articulou esse golpe, mas não um golpe sozinho. O golpe tinha apoio da UDN, que se vocês observarem na relação de todos os governos, né, populista, a UDN foi o partido que fazia sempre oposição a Vargas, né? Então ela sempre teria como pessoas opositores dos governos que era que era majoritário, né? Nessa correlação. Então Carlos Luiz, ele com o apoio da UDN e de alguns setores conservadores e também do Exército, manobra, né? Faz uma manobra para um golpe. Só que esse golpe ele acaba sendo frustrado, né? Porque há uma intervenção do general Henrique Teixeira Lote, que na época não, ele era um militar legalista, que ele promovia, né? Era defensor do respeito à Constituição, promovendo aí, ele promoveu um golpe que foi chamado de um golpe preventivo. Na verdade, ele faz um golpe ao então presidente em exercício, que ele não consegue se reeleger. Juscelino, ele vence as eleições ao lado de João Goulart, ao lado não, né? Um como presidente e o outro como vice. Então, vamos lá, o início do governo dele se dá em 1955 e vai até 1961. Em 56, ele já articula como será o seu governo, né? As características, foi um governo tranquilo em termos políticos, a gente não tem nada a falar na questão histórica que houve alguns impasses, né? Somente na questão do próprio governo é que em algumas áreas ele não consegue de forma alguma ter êxito. Então, a característica do governo dele era o crescimento econômico, né? E para que esse crescimento econômico ocorresse, ele associou com a chegada das novas tecnologias, né? Que essas tecnologias iam possibilitar uma modernização do Brasil, né? Que aí então ainda não estava, ela estava seguindo por conta de algumas coisas que foram implantadas nos governos de Getúlio Vargas. Então, nos anos 50, que é os anos dourados, né? Se vocês observam na questão musical,
ou mesmo política, trata esse período como os anos dourados. Por quê? Porque foi uma época de deslumbração, de modernidade. As pessoas ficaram deslumbradas com toda a evolução que o Brasil estava ocorrendo. Evolução essas tão simples, mas que na época refletiu muito, como escada rolante foi um dos desenvolvimentos que chegou no Brasil nessa década, que as pessoas ficaram realmente deslumbradas. Depois veio o elevador, né? Um elevador até com som ambiente. Então essas foram algumas inovações que não existia até então. Também a chegada de um novo conceito musical, né, que foi a bossa nova. Essa aí ela já estava refletindo o otimismo da época, né, esse nova forma de se organizar musicalmente. No governo dele, ele privava pela questão nacional do desenvolvimento, né, desenvolvimentista, né? Ou seja, para que isso ocorresse, ele recorria aos capitais internacionais e o estrangeiro. Para isso, ele começou a usar como base de investimento. Então, houve aí, logo no início, o endividamento, né? Ele começou a se endividar. E essas dívidas que ele contraía, elas vinham de duas formas, tanto direta quanto indiretamente também, né? Quando a gente diz direta, a gente vai observar a questão de empréstimos mesmo, que ele foi contraindo empréstimos. E na questão da indireta, né, do endividamento indireto, a gente pode citar as empresas estrangeiras que foram sendo alocadas no Brasil, que também é uma forma dele contrair esse endividamento, né, essas dívidas. O plano de governo dele se baseou em 31 metas. Dessas 31 metas, ele distribuiu em 5 categorias, né? Que a gente já costuma observar: indústria, transporte, energia, alimentação e educação. Porém, ele só conseguiu realmente ter êxito nas 3 primeiras: na indústria, no transporte e na energia. As demais, ele pouco, não teve nenhuma contribuição na questão da alimentação e da educação. Se a gente observar, o slogan da campanha dele é 50 anos em 5, ou seja, ele ia modernizar, né? Ele ia transformar o Brasil em apenas 5 anos, os 5 anos do seu governo, não é isso? Então, para isso, ele priorizou essas 3 categorias, né? A questão da alimentação, a questão da educação, ele deixou muito a desejar. Algumas características foram importantes do governo dele, principalmente no que tange à informação de construções de estrada, até chegar a ser chamado o Bandeirantes do século XX, ele foi chamado, ele era conhecido. Por quê? Porque ele começou a implantar rodovias, mais rodovias do que as próprias ferrovias. Ele tentou promover uma integração nacional, né? Na questão de trazer mais rapidamente a um fluxo, né, de cidades que até então nem até era consolidada. Exemplo da própria Brasília, que foi um desses exemplos. Dando continuidade à Marcha para o Oeste, que essa Marcha para o Oeste ela já foi um plano que já estava em curso nos governos de Getúlio Vargas. Ele só fez já uma alavancada. O que foi esse plano, esse projeto de Marcha para o Oeste? Era simplesmente a ocupação e desenvolvimento do país. Por quê? Porque nesse período aqui havia a Constituição que vigorava, a Constituição da época de 1946, que já previa que a capital teria que sofrer essa modificação e também teria que ter a ocupação do interior, que naquele período não tinha nenhuma. Falar de JK, a gente obviamente não pode deixar de falar do plano principal, né, que faz com que ele seja conhecido, que é relacionado à capital do Brasil, que é Brasília, que foi o símbolo do governo de JK.
além do símbolo do governo dele, que foi de total modernização, né? A gente, quando fala governo de JK, a gente já observa que ele tentou a todo momento modernizar. Até então ele conseguiu, né? Mas aí ele fez com que as camadas populares também não tivesse nenhum desenvolvimento nessa questão do plano dele. Então, ele constrói em tempo recorde, né, a cidade de Brasília, que olha, de 1957 a 1960, só apenas 3 anos ele constrói a capital. É claro que essa capital que ele constrói, a gente só vai se deter aquele espaço geográfico aonde tem o Planalto Central, aquela estrutura, né? Ele faz essa construção em apenas 3. Quem, naquela época, quem desenha o plano da cidade foi Lúcio Costa, que também foi por meio de um concurso público, em que ele vence e ele faz essa construção, a transferência, né, da capital para o interior, que era o Planalto Central, que teria que ser uma cidade interiorana para se transformar, porque foi uma cidade também, uma cidade planejada, né? E aí, em 1960, Jânio Quadros sucede, né? Vai fazer a sucessão do próximo governo, que a gente não vai estudar, porque ela não tem essa característica, não tanto populista. Então, se a gente observar, porque ele é caracterizado como um governo populista. O populismo em si, ele não quer dizer que é um governo do povo, não, tá certo? Eu já falei em outras aulas. Algumas questões que vão além do nacionalismo. Eu deixei uma atividade para vocês na aula passada. Essa atividade foi do dia 9, que foram as páginas 22 à página 24. Também eu observei que teve alguns alunos da sala que me enviaram as atividades, né? Então, vocês podem enviar que eu faça as correções. Mas também, se vocês quiserem, no momento, um momento que é importante que vocês façam, e depois vocês já façam sua própria correção, que eu estou fazendo correções mediante a semana anterior, também peguem um livro, que hoje a atividade da semana passada foi no livro didático, então eu vou pegar o livro de vocês da página 22 até a página 24, né? A primeira questão é da FUVEST de São Paulo. Ela vem falando sobre as características do segundo governo de Vargas, que é de 1951 até 1954. Então, a letra A está perguntando, tá? A letra A fala que as características do segundo governo de Vargas foi a instabilidade política crescente, aumento do custo da vida, a oposição sistemática do PT e do PSB e as medidas governamentais, não participação do capital estrangeiro e as atividades econômicas. Essa aqui não está correta. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar, para que vocês anotem, a resposta correta e vou dizer o porquê que ela está correta, ao invés de ler todas as alternativas, tá certo? Então, a primeira questão, a resposta correta é a letra C. Por quê? Porque no segundo governo de Vargas, fala da crescente instabilidade política. Já um momento que tem aquela instabilidade política, há um desenvolvimento econômico, né? Há o aumento de custos de vida, também greves, os monopólios das estatais de petróleo e a sistemática oposição da UDN ao governo. É onde, a todo momento, Vargas está tendo uma pressão sobre esse partido, que sempre vocês vão observar, que são as pessoas que fizeram oposição ao governo de Vargas. Então, a resposta correta é a letra C. Na segunda questão, é uma questão de São Paulo também. Então, a questão é, de luto à nação, esta era a manchete que anunciava o suicídio do presidente Vargas, a 24 de agosto de 1954. Sobre os fatos que contribuíram para este desfecho, podemos dizer. Então, vamos lá.
A resposta correta é a letra E. Por quê? Porque a política nacionalista de Vargas sofria tão forte oposição da UDN e de setores das Forças Armadas, culminando no isolamento do presidente após o atentado sofrido por Carlos Lacerda. Se vocês observarem, eu já falei, eu acho que até logo na Revolução de 1930 eu falei, e falei a aula passada, que foi sobre o suicídio dele, né? Então já vai se destacar a questão de Carlos Lacerda, a questão da oposição dele. Então a resposta correta é a letra E. Na terceira questão, o ano de 1954, ela foi decisiva para Carlos Lacerda. Na terceira questão, é uma questão do Enem. Leia o texto a seguir. O ano de 1954, ele foi decisivo para Carlos Lacerda. Por quê? Porque os conviveram com ele em 1954, 1955 e 1957, um dos seus momentos intelectuais mais altos, quando o governo de Juscelino tentou cessar o seu mandato de deputado. Em 1961 e 1974, ele tinha como consciência de que Carlos Lacerda, em uma batalha política ou jornalista, era o trator em ação, em uma vedável desencadeado, não se sabe como, mas quem era impossível para parar, fosse pelo método que fosse. Então, com base nas informações do texto acima e aspectos relevantes da história brasileira em 1954, quando ocorreu o suicídio de Vargas, em grande medida devido à pressão política exercida pelo próprio Lacerda, e em 1964, quando o golpe do Estado interrompe a trajetória democrática do país, conclui-se que. Aí está falando em relação a o que foi que concluiu, se vocês observarem, em relação com o governo de JK. Então, a resposta correta é a letra E, que as demais estão falando de cassação, estão falando da liderança dele, do que ele impôs, né? Então, Juscelino Kubitschek, na presidência da República, ele sofreu vigorosa oposição de Carlos Lacerda contra o que ele procurou reagir. Por quê? Né? Então, resposta é a letra E. Na quarta questão, é também uma da PUC de São Paulo, a respeito da política desenvolvimentista realizada pelo governo de Juscelino Kubitschek, podemos afirmar. Então, a resposta correta é a letra D, que são as alternativas 2 e alternativa 4. Vocês têm que observar primeiro as alternativas para depois marcar. Então, a resposta correta é a letra D. Na quinta questão, também da Faculdade de São Paulo, a ideologia desenvolvimentista subordinava a capital nacional ao estrangeiro. O projeto de modernização do país promovia a importação de indústrias e tecnologias, sobretudo ao setor de bases e de bens de consumos duráveis, né, como automóveis. Sobretudo, o pacto populista garantia restritas concessões aos trabalhadores e a farta mão de obra nos centros urbanos. A disparidade, né, regionais cresciam, bem como o endividamento externo. Tais características identificam que governo, óbvio aqui, né? Seja, eu estou falando governo de JK, desenvolvimento, endividamento. Tá certo? Então, qual é? Deixa eu ver, JK, é a letra D, a Juscelino Kubitschek. Na sexta questão, a política econômica do governo de Dutra opõe-se à prática do Estado Novo por Vargas, na medida de que a resposta correta é a letra D. Por quê? Porque adotava uma política liberal, facilidades alfandegárias, esgotamentos e reservas acumuladas no Estado Novo, tá certo? Então, a resposta da sexta questão é a letra D. Na sétima questão, a crise gerada pela renúncia da presidência de Jânio Quadros foi temporariamente controlada em 1961, através de quê? Aí a resposta é a letra D, através de uma emenda
parlamentarista que possibilitou a posse do presidente João Goulart, conciliando aí os setores em confronto. Na oitava questão, as reformas de base, reforma agrária, reforma administrativa, reforma bancária e reforma fiscal tinham um nítido caráter ideológico. Tratava-se de um instrumento com o qual o governo buscava unir todas as forças populistas mobilizadas a fazer crer a opinião política e a necessidade de mudanças institucionais na ordem políticas, sociais e econômicas, como condição essencial do desenvolvimento nacional. O tema acima está relacionado ao quê? Letra A, a propaganda de reformas de João Goulart. Na nona questão, o suicídio foi o último, o supremo e o inesperado gesto de surpreender todas as e reverter as tendências e o carisma dele, né? Então, sobre o episódio ocorrido no dia 24 de agosto de 1954, o que se refere o texto? Podemos afirmar que... Então, a resposta correta é a letra B, a reação das massas populares conformidadas, né, impediu que a UDN tomasse o poder, né, dando a sobrevida ao populismo, com a eleição de João Goulart para vice, que foi o vice de JK. Então, a resposta da nona é a letra B. Na décima questão, sobre a política desenvolvimentista de Juscelino Kubitschek, configurada no plano de metas, podemos afirmar que a resposta correta é a letra E, porque apesar do crescimento industrial, né, ele deixou uma margem de setores fundamentais da sociedade, né, como agricultura, saúde, educação, então só se desenvolveu na parte industrial. Na décima primeira questão, é possível constatar semelhanças entre os governos Getúlio Vargas, no Brasil, Lázaro Calderón, né, Caldés, né, no México, Juan Domingos Perón, na Argentina, pois eles eram líderes, letra B, eles buscavam o poder político das classes populares. Na 12ª e última questão, na presidência da República, um regime que atribuiu ampla autoridade e poder pessoal ao chefe de governo, senhor João Goulart, constitui-se a uma dúvida alguma. No mais evidente incentivo a todos aqueles que desejavam ver o país mergulhado no caos, na anarquia e na luta civil. Esse manifesto revela que os militares, a resposta correta é a letra C, justificaram a possibilidade de intervenção armada por um regime democrático. Então, gente, na próxima aula a gente vai falar de um outro governo populista, né? A gente falou do JK e o próximo será do governo de Jango e o último governo populista, tá certo? Então, até a próxima vídeo.